do is hustle. Então, aqui quem fala em Perth hoje do canal Dicas e Filmes 306 mais um vídeo. Hoje, eu vou ensinar pra vocês como vocês vão estar colocando mods no Minecraft. Tem que ser o Minecraft que tenha essa pasta aqui no porcentagem app data. Porcentagem, ó. Tem que ter ponto Minecraft neste local. Se, por exemplo, você usar o Craftlandia, não vai funcionar. Porque ele só vai, o Victor Mozart só vai reconhecer no porcentagem app data porcentagem. No caso dos negócios, nos launchers que usam essa pasta, meu Deus, os launchers que usam a pasta chamada data, não vai funcionar, só vai funcionar com as que tem. Então, sim, só vai funcionar com as que tem no local, tem a .minecraft no porcentagem PP data porcentagem. Um launcher que eu recomendo, pirata, pra vocês que querem, é o Kinect Launcher. Beleza. Mas no Minecraft original, vai funcionar normalmente. No caso, eu tenho o Minecraft original, então eu vou demonstrar com o Minecraft original. Primeiramente, vocês vão ter que abrir esse site aqui, o skydex.com. Não. Não feche o vídeo, tá? Ainda. Se vocês acham que esse site não funciona, tal, não fechem, porque eu vou comprovar pra vocês que vai, que pega. Esse mod aqui tem mapa, também mod pack, não tem mais textura, anti-estilo, mas não tem mais agora. Mas aqui, os mods. Tá aqui todos os mods. Vocês podem estar pesquisando aqui por algum mod que você... Você também pode estar pesquisando aqui o mod que você quer, um mod específico. Eu não vou pesquisar porque, por exemplo, você pode entrar em qualquer mod aqui, ó. Vou entrar nesse No Cubes. Ai, caceta. Sempre entra em porcaria, né? É frenético. Vou entrar nesse No Cubes aqui. Vou abrir essa página aqui, que ainda não apareceu. Então aparece, maldito. Boa. Vou abrir essa página aqui. Igual essa aqui. Eita, bugou. Bugou. Ah, não quero ver vídeo. Sai. Boa. Igual essa aqui do Witcher, que eu vou estar demonstrando com essa página aqui. Bom, você abaixa e vai estar aqui, ó. Download. Vocês vão ter que fazer esse download aqui. Downloadhere.exe. Aí você vai clicar aqui, ou ele vai fazer o download automaticamente, ou vai abrir uma página do Adfly. É só você esperar uns 5 segundos, depois clicar em fechar propaganda, já vai fazer o download. Galera, tem que ter esse sinalzinho aqui, ó, meio que essas caixas vermelhas, aqui, ó, tem que ter esse sinal, tá? Se não tiver, não é, é porcaria. Ou então o nome do mod e modinstaller.exe. Vocês vão abrir. Depois eu, no final do vídeo, vou comprovar que vai pegar tudo. Beleza. Vai abrir essa pequena aba que nem dá pra dar tela cheia. Só pra vocês terem uma noção de como é fácil. É o jeito mais fácil que tem pra instalar mods, é esse aí. Tá, o que vocês vão fazer? Vocês vão clicar aqui em Install Mod, se vocês quiserem fazer backup à vontade, eu não vou fazer, para ser mais rápido. Vou abrir também essa outra página. Eu vou explicar por que que dá erro de algumas pessoas também, né? Vou dar um corte quando acabar. Eu voltei e, galera, quando acabar vai abrir essa página aqui. Witcher Mod Installed. Boa. Aqui também, se você não quiser mais um mod, é só você deixar aqui nos seus downloads. Clicar em Uninstall Mod. Só vai fechar. Galera,
Outra coisa, vocês vão ter que entrar. Ai, meu Deus, eu odeio essas páginas de Internet Explorer. Vão ter que entrar em pelo menos uma vez Minecraft na versão que você quer. Mas aí, como é que eu faço para eu quero criar uma série, mas cheia de mods, não só com mod. Porque, galera, se vocês forem perceber, se vocês entrarem, vai abrir uma outra profile com o nome do mod. Aí vocês vão entrar, aí se vocês baixarem, vai entrar outra profile. Como é que eu faço para colocar, por exemplo, vários mods em uma só profile? É muito simples, galera. Vocês vão ter que baixar o Forge na versão que vocês querem, lógico, né? Mas vocês vão ter que baixar o Forge. E novamente vocês vão ter que abrir mais uma vez ao menos o Minecraft de vocês, na versão que vocês querem. Aí é só vocês baixarem o Forge. Quer ver, ó? Eu vou mostrar pra vocês. Vou abrir o Forge aqui pra mostrar pra vocês como é que é. Mas eu não vou instalar o Forge porque eu já tenho. Vou abrir essa página. Vai abrir essa caixa. É esse arquivo aqui. Aí vocês vão clicar em OK. Simples, aí vai instalar depois que instalar acabou. Aí é só vocês irem no Minecraft de vocês, selecionar o Forge e abrir ele. Ele, galera, vai instalar três mods automaticamente que não vão aparecer. Quer ver, ó? Seria o Forge, o mod loader e o outro, eu esqueci qual é. Mas eles não vão aparecer. Ah, outra coisa, eles vão criar pasta mods, mas eles não vão aparecer aqui. Os três mods, eles não vão aparecer. Apenas lá no treco mesmo. Apenas, mas eles não vão aparecer aqui na pasta mods. Aí, galera, o que vocês vão fazer? Depois é só você instalar os mods. Muito simples. Agora, galera, eu vou explicar por que que em algumas pessoas não funcionam. Eu acho que é isso porque não vai funcionar, cara. Ou porque você não tá colocando na versão certa. Tem esse pequeno problema. Se você colocar na versão errada, não vai funcionar. E também você tem que dar um play pelo menos uma vez para fazer para abrir um totalmente limpo. Um treco limpo, um Minecraft limpo, sem mod nenhum, sem nada. Pelo menos você vai ter que abrir uma vez o seu Minecraft na versão que você quer instalar todos os mods. Agora, galera, vou dar uma dica para vocês, para vocês não confundirem nessa parte. O SkyDS é muito, muito rígido na parte de procurar os mods. Tem que ser certinho o nome do mod. Quer ver? Eu vou demonstrar. Tem que ser certinho o nome do mod. Certinho, certinho, certinho. Por exemplo, ó. Não, mas eu vou dar a dica pra vocês. Essa já é uma dica, agora eu vou pra outra. Após você ter colocado. Oi? Voltei, galera. Meu pai tava me chamando, então. Galera, ó, o jeito que eu tô falando pra vocês é vocês colocarem o nome do mod mais a versão que vocês querem que ele esteja. Aí é só vocês procurarem a versão. Muito simples. E provavelmente é isso o que não. O que impede, né, de instalar os mods. Agora eu vou comprovar pra vocês. Vou entrar no meu nome. Quando eu entrar, eu vou. Galera, só pra mostrar pra vocês uma coisa, é o seguinte, ó. Esse é o perfil do Forge que eu falei pra vocês, ó. Esse é o perfil do Forge. Aí, se vocês instalarem sem o Forge, vai abrir um outro perfil. É isso mesmo, vai abrir um outro perfil diferente só com mod. Se não me engano, se você instalar outros mods, não, vai abrir outros perfis. Mas do Forge é mais fácil. O link pra você fazer o download do Forge já tá na descrição do vídeo, tá? Beleza. Aí, vou dar um play. Esperar um pouquinho aí. Nossa, tô meio resfriado. Olha,
Ah, já carregou? Bom. Deixa eu ver uma coisa. Vamos, boa. Vamos, por que não tá respondendo? Nossa, tá tudo bugado hoje, não vou te matar. Foi? Ah, agora já foi. E agora, galera? Talvez o mod precisa de outros mods para poder funcionar. Então ele pode instalar outros mods, mas não vai deixar de funcionar. Cadê? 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 Aqui, ó. Witchery. Instalei. Fácil. Para comprovar. Ah, não, velho. É, mas vocês podem ver que ele já está instalado e funcionando. Normalmente. Então foi isso, galera. Se inscreva no canal, dê um like, favorito. E divulga o canal para seus amigos e fui.